entrada ali. Posição inimiga aí. Reposicionando para o alvo. Beleza, se aproximando. O alvo está na mira. Esse mundo é bem morrido. Tá mal, né? Nove. Se sai esse lugar aqui. Quem é? Não é gente ali. Cara, eu vou. Vamos chegar atirando, tá ligado? Tá, bora pegar logo esse negócio aqui. Ah, vamos só atirar, tá vendo? Só passar e atirar. Coletinho. Opa. Eu tô usando a colete? Irmão, só vai, tá vendo? Deve ter alguém. Nuvem Negra 1-1, aqui é o Weaver, na escuta! Aqui é o Weaver, na escuta! Tá alguma coisa? Nada. Contato, contato! Nossa! Nossa. Walker? Sinto muito, Igor. Caramba!
Mira. O que você tá fazendo? E bom, agora não quer todo mundo. E aqui, aqui, galera. Aqui tá todo mundo morto. Tá. Isso aqui tá muito juntos, tá ligado? Tá. Irmão, vão sair daí não? Ah, tá, entendi, ele tá bem camuflado. Caralho, irmão. Civil? Pera. Peraí, passando por lá. Civil, irmão. Perto, irmão. Ok, pronto. Aqui tá limpo. Aqui também tá limpo. Que civil que ela viu ali, cara? Eu não sei, não. Que delícia! Que ótimo disparo! Cara, não
carimbo aqui. Foi fácil, hein? Muito fácil.